Fala galera, beleza? Esse é mais um vídeo no canal. Cara, hoje entrou um morcego aqui no meu quarto e eu vou tentar tirar ele, mas sem matar, né, cara? Eu tive uma ideia de jogar minha própria camisa aqui e vamos ver o que que acontece. Ele é muito rápido, cara. Ó, vocês não vão conseguir ver. Você vai ficar aqui dentro do quarto? Cara, ele é bonitinho, parece um ratinho com asa. Ele é muito rápido, cara. Ai, meu Deus. Cara, vai ser fogo, cara. É porque eu não quero matar ele, entendeu? Com a vassoura, não, pô. Será que ele não sai sozinho, não? Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ai, meu Deus. É o Ele cabo. tá cansado. Peraí. Acho que eu vou pegar um lençol, né? Melhor. Lençol de Ai, gato. meu Deus! Vou pegar um lençol. Cadê o lençol? Ali em cima. Lençol de elástico. Igual uma rede. Meu Deus, ele Vou tá. encurralar ele, cara. Legal. Encurrala pro seu lado, não pro meu. Tá dando pra ver? Viu que legal? Ele ficou pendurado. Igual E se barco. apagar a luz, não é melhor não? Não, pô, claro que não. Mas morcego não gosta muito de lugar claro, né? Então, pra ele. Ele tá ficando agitado, Fernando. Apaga a luz. Ai, meu Deus, você vai machucar ele. Mas, pô, eu tenho que ter um jeito pra pegar. Se Peraí. apagar a luz e deixar ele aqui dentro. Pra ver se ele fica paradinho. Para, Fernando! Pô, Ele tá ficando agitado! mas ele não vai parar porque não tem lugar para ele se pendurar. Ele não pousa, não, ele se pendura, entendeu? Você não sabe que ele fica de cabeça para Eu baixo. sei lá, Fernando. Caralho, tá difícil. Algum lugar tem que ter para ele se pendurar. Ai, Fernando, foi pro chão. Ai, meu Deus, subiu de novo. O chão? Ele foi perto do seu pé. Fernando! Ele não vai morrer, não, cara. Não, tô com medo mesmo. De quê? Dele! Ah, tá. Fernando, assim não faz, não vai funcionar. Sobe em cima da cama, fica em pé, vê Acho que se eu vou você. abrir a janela, pô. Né? É. Vou abrir a janela. Não tinha pensado nisso. Mas eu queria pegar ele, cara, com a mão. Eita porra. Deixa o guarda-roupa aberto. Quer aí eu fecho? Mas aí vai ser foda pra pegar ele aqui. Ui, meu Deus do céu! Não! Tô falando que lá dentro ele fica pendurado no negócio. Como é que ele não cansa? Para, bichinho, para. Você tá cansado Ele tá já. agitado. Aqui, meu amiguinho, fica. Isso, pousa, pousa, mano. Com você jogando as coisas nele, ele não vai pousar nunca. Oi, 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 oi. Ele tá ficando cansado. Deixa Ó. ele. Vem, Condizinho. Condizinho Drácula. Vem, Condizinho Drácula. Fernando, peraí. Vamos fazer o seguinte. Abre a janela logo, né? É porque eu queria ver ele de pertinho, Ou é isso, na hora. ou faz o que eu falei. Você Apaga a acha? luz e fecha a porta. E deixa ele aqui quieto um tempo. Gente, você é um mamífero mesmo? Que ele vai pousar. Ele vai ficar Cadê? parado aí atrás de você. O que você quer que eu faça? Apaga a luz, fecha a porta e deixa ele uns minutos aqui dentro. Que ele vai pousar. Ele tá agitado porque a gente tá aqui. Não, pô, ele fica assim mesmo. Mesmo ninguém aqui. Não, uma hora ele vai ter que parar. Medo que ele tem que passar tão perto de mim. Ele tá tentando sair. Deixa eu abrir a janela aqui, velho. Tão bonitinho, né? Vem, meu amiguinho, vem. Vai embora, vai.
Olha lá, que lindo. Dá um zoom nele. Deu? Fica quieto pra não assustar ele. Deu zoom? Dei. Muito bonitinho, né? Olha lá. Peraí, deixa eu filmar ele do outro lado. Muito bonitinho, cara. Ele mexe a cabecinha, ó. Vai, vai. Comigo aqui. Dá pra ver os dois? Não. Um ratinho com asa. Vem cá, isso tem doença, não tem não? Uma vez eu vi Tem. na reportagem. Então tira esse negócio daqui, Fernando. Quer Vai, vai, morrer? bora, vai. Tá na hora. Isso, tchau. Foi embora, gente. Melhor experiência do mundo.